pra cá em maio de 45. E, aliás, de 41. A gente se despediu, ele veio embora. Aí, naquela hora, foi difícil. É, foi muito difícil. A gente vinha pra cá laçado, viu? Pior do que animal, bicho. Toda vez que eu vim aqui, eu vim de camburão. A polícia caçava a gente lá fora, né? Caçava que nem boi. Viemos num carro preto, era um tipo de fusca, e tinha uns panos pretos que batia como cortina. Sou natural de São Luís do Maranhão. E que eu vim pra cá criança, né? Não falar pra pessoa, fala pra família, né? Eu já sabia, já antes de vir fazer exame, mais de um ano antes eu já sabia. Vim pra cá porque a internação era obrigatória. Eu nem sabia do que se tratava. Eu me internei com 17 para 18 anos, praticamente perdi minha juventude dentro do hospital. Quando eu chego na portaria aqui interna, que eu vi os primeiros doentes, compreende, aparecendo no rosto, nas mãos, daí que eu fiquei sabendo o que eu tinha. A ideia do Melhores Anos, ela surgiu em 99. Em 99 eu rodava um curta-metragem, na verdade eu tinha ganho um edital, né, um concurso para fazer um curta que se chama História Real. E esse filme, ele é um filme de ficção, é um romance, uma história de amor entre duas crianças, né, um romance infantil. Mas ele tinha ali como pano de fundo falar um pouco do estado de sucateamento dos hospitais públicos, tal, sem ser uma coisa panfletária. Mas para mim era fundamental que eu rodasse esse filme num hospital realmente, numa locação que tivesse realmente sucateada, assim, para que o filme realmente transpirasse, né, essa verdade. E aí, a ironia é que a própria Secretaria da Saúde do Estado acabou me indicando esse hospital. E aí eu fui para lá e aí, assim, a informação que eu tive o nome do hospital, não como Hospital Santo Ângelo, ele era Dr. Arnaldo Pesutti, que é o nome que ele tem hoje. Eu fui conversar com a diretora, ele era um hospital, depois que eu fui entender o quanto isso era uma ironia horrível, eu acho, mas ele era um hospital terminal para pacientes com HIV e tuberculose. Depois eu falei, bom, realmente é o lugar do estigma e do preconceito, né? Eles conseguiram juntar três enfermidades que todo mundo carrega um preconceito gigantesco. E, ok, eu estou terminal, puxa, que situação. Filmei do lado de fora nesse outro curta. E um belo dia, lá é bastante frio, ali em Mogi das Cruzes, onde é o hospital especialmente, é muito frio. Eu estava filmando o curta em junho. E aí tem mudança de set, né? Leva 2 horas para montar a luz num outro lugar. Eu resolvi pela primeira vez entrar e passear pelo lugar. Falei, com 2 horas, eu precisava pensar no filme.